Recentemente aqui no Minecraft Utopia, eu fiz o meu primeiro veículo. Eu fiz uma mobilete muito legal e todo mundo da cidade amou. Então eu pensei, eu preciso usar isso para ganhar dinheiro. Então hoje eu fiz mais dois veículos e fiz um leilão e chamei todo mundo da cidade para dar o dinheiro deles em troca dos veículos. E eu assim me tornar a pessoa mais rica da cidade. Se você quer ver como isso foi, se eu ganhei dinheiro ou não, assiste o vídeo até o final e deixa o gostei que tá muito bom. Ontem apareceu essa caixa na frente da minha casa. Eu guardei ela para abrir depois. Mas eu acho que tá na hora da gente abrir essa caixa de papelão. Porque são de segurança e de frio, já tô até com luvas. Bom, vamos abrir. É um baú. Não é um baú de armadilha, como a gente pode ver. O que será que tem? Ó, um livre pena e multa. Ué, você foi multado por vandalizar o centro da cidade. Pague a multa no Banco de Utopia. Peraí, então o meu presente que eu ganhei da cidade foi uma multa. Por quê? O que será que eu fiz para ser multado? Se bem que na realidade eu acho que eu tenho uma teoria do motivo de eu ter sido multado. Mas antes de qualquer coisa, para quem não tá ligado, essa loja linda Pânico é nossa. A gente fez ela no vídeo de hoje, que saiu mais cedo. Então, ó, passa aqui na descrição que esse é o segundo vídeo do dia. Então, se você quer ver o primeiro vídeo também, que foi muito pânico, vocês não estão ligados quão da hora ficou esse vídeo, passem aqui no canal que tá na descrição, tá bom? E se vocês querem que esse negócio de dois vídeos por dia continue, é só esse vídeo aqui bater 20 mil gosteis antes da meia-noite. De qualquer forma, eu acho que o motivo de ter sido multado por vandalizar a cidade é basicamente por causa disso. Essa torre de bloco de diamante que eu fiz, que na realidade é uma trap pra enganar a galera gananciosa. Tá, na realidade faz até sentido. Por sinal, o Pedrux fez um aviso, o Apu é bobão. E o Apu escreveu, quem escrever essa placa é bobão, que é o Pedrux. Bom, já que a galera tá usando essa placa roxa para avisos, eu vou avisar que a minha lojinha abriu. Ó, eu coloquei assim, ó, nova loja, duplique seus minérios agora, ao lado da POC, porque a minha loja é do lado da loja da POC, então todo mundo já vai saber onde que é. E honestamente, carteiro Jaiminho, eu fico bem triste com isso, cara. Primeira cartinha que você me entrega já é uma multa, mano. Mas eu sei que você só entregou e você não tem culpa, então tamo junto, cara. Por falar isso, tem que fazer minha caixa de correio, né? Dá licença aí, ó, eu sou inocente, tá? Tá bom, não sou tanto inocente assim, né? Pera aí, deixa eu falar com esse cara aqui do caixa 3. Humberto tá falando que eu tenho que pagar 5 moedas de ferro mais o papel de multa para ter o comprovante de pagamento. A gente, não tá fácil para ninguém, né? Dá licença aqui, Humberto. Humberto, aqui, ó, pronto. Não, devolve aqui, Humberto, devolve. Tá, temos o comprovante que a gente pagou a multa. Agora é só guardar. Mas vamos aproveitar e vamos vir aqui nesse caixa 2 e vamos falar com o Roberto. Por causa que, para quem não tá ligado, como a gente abriu a nossa loja, a gente tem que usar o nosso vale loja de escritura para comprar uma escritura de terreno. Porque era o seguinte, aqui na cidade de Utopia não é de graça abrir uma loja. Eu tive que vir aqui e comprar um ticket de vale loja por 100 moedas, que é basicamente uma moeda de ouro. Aí com o ticket eu tinha um alvará para construir minha loja, mas agora que ela tá pronta, eu precisava ter escritura. E por sinal, eu comprei ela aqui. Vamos colocar ela na nossa loja para todo mundo que for lá já saber que é uma loja legalizada. Prontinho, vamos colocar aqui. Deixa eu ver como funciona isso aqui. Cartório de Utopia. Olha o gerente do Banco Luiz. Esse é um documento oficial do governo de Utopia. Esse documento comprova a compra de um terreno na cidade. Não plastifique, não perca, não venda e não falsifique. Assinado, Luiz. Eu não sei onde eu posso colocar, se eu coloco aqui mesmo ou se eu coloco outro local. Aqui, olha, aqui eu acho que fica legal. Agora, já que a gente pagou a multa por aquele local tá arrumado, pra gente levar outra multa, vamos arrumar. Então eu vou pegar só umas terras aqui e eu tenho um planinho pra gente dar uma última trolladinha, última risadinha antes de ter que tirar aquilo. Tá, peguei algumas tochas e umas terrinhas pra gente poder tampar o buraco e eu chamei o menino Apu pra me encontrar ali no centro. Ó, ele tá lá já. Vamos ver se eu vou conseguir. Pera aí. Salve, menino Apu! Opa! E aí, lagosta? Como é que você tá, meu querido? Tô bom. Mano, sabe que você fica mais parecido com uma lagosta usando vermelho? Sério? Eu queria roxo, mas eu não achei o minério roxo, cara. Oh, mas enfim, é primeiro de tudo, né? Já eu sei que já contei para você, né? Mas ó, minha loja tá ali. Passa lá depois que você tem o desconto de uma moeda de ferro por 24 horas, hein? Mano, você acha que eu já não tô separando meus minérios lá em casa? Oh, aí sim, hein? Ó, dá para você aproveitar que eu tô online e comprar entrega expressa também, né? Enfim, ó, menina Pu, uma coisa que eu achei legal é que eu vi que vocês estavam fazendo piadinha com as placas e eu usei para anunciar minha loja. Maneiro, né? Cara, pois é, e me diz aqui, por que que o Pedro fez isso, velho? Pois é, não era para anunciar coisa importante aqui? Então, aí eu só me vinguei, pô. Mas aí, BG, o que que me impede de vir quebrar sua placa e anunciar a minha por cima? Ah, mas você já fez sua placa, tu quebra a sua, quebra do Pedrux, tá ligado? Não, mas é só um exemplo, pô, porque vai chegar uma hora que esse painel aqui vai estar lotado de placa. Ah, eu acho que a gente sempre vai tirando as mais velhas. Tipo, por exemplo, a próxima tirar do Pedrux, depois a sua e depois a minha. Pô, mas deixa eu te fazer uma pergunta aqui. Você já viu aquilo ali, ó, LG? O quê? Ali na frente, ó, na frente do banco, pô. Ah, o carteiro? Sim, mano, por sinal, Apu, eu já recebi uma encomenda. Ah, é mesmo? Tá gastando, sério? Não tô, recebi uma multa. Sério? Cara, eu tive que pagar 5 moedas de ferro por causa dessa trollagem que eu tinha feito, cara. Peraí, mas por quê? Por que que você foi multado? Vandalizei, eu construí aqui sem comprar o terreno, vandalizei basicamente.
Ah, entendi. Então, mas eu te chamei pro seguinte, pô. Já que eu tomei essa multa, eu tive que arrumar o terreno, né? Eu já arrumei tudo. Peraí que eu tô fazendo exercícios matinais, vai. Ah, vamos falar. Tá bom. Então, eu já arrumei tudo, menos tirar os blocos de diamante. Eu queria deixar essa função pra você. Ué, por que que eu tenho que limpar a tua bagunça? Não, é só um movimento amigável. Movimento amigável? Mas, LG, isso não é de verdade. Eu vou cair na trap se eu for ali. Não tem mais a trap, eu tive que tampar. Ó, tô cheio de terra aqui, olha. Não acredito, não. Ah, pô, vai, só diamantinho. Nossa, assim do shift, cara. O que eu ganho se eu ir lá desligar? O que eu ganho? Tá, se você quebrar o diamante, eu te dou uma moeda de ouro. Mas não existe diamante, doido. Eu sei que é trap, besta. Apu, você nem tentou. LG, se eu cair no, na trap, você vai me dever uma moeda de ferro. Não. Ah, tá vendo como é armadilha? Aqui, Apu, tô andando de boa, não tem nada. Não tem nada. Ah. Vai lá. Mano, eu sabia que era mentira, ainda assim eu fui, velho. Eu sou muito idiota. Essa é a parte que eu mais gosto. Eu sabia que você ia, mesmo sabendo que é mentira. Aí que eu pensei assim, pô. Eu sei que você até me ajudou a testar algumas coisas da trollagem, mas eu tinha que trollar mais alguém antes de tirar esse negócio. Ó. Cara, não gostei, LG. Não gostei, velho. Não gostei. Ó, pô. Olha a mágica. Tava aqui tudo. É só tirar o bloco de diamante e colocar, por exemplo, essa escada aqui. Olha ali, ó. Mano, mas me diz aí, LG, por que eu não consigo mexer com esse mod, velho? Você tá clicando nele, tá interagindo? Porque pra mim não aparece funciona. Nada. Então, eu acho que tudo desse mod só funciona, tipo, pra quem mesmo colocou, tá ligado? Mano, isso é muito maneiro, velho. Pois é, né? Eu tinha escondido porque eu achava que vocês conseguiam interagir, pelo menos. Mas já que não, não bem legal. Não dá, né? Não. Ó, tô tentando quebrar, não vai, velho. Pô, mas eu fico feliz com isso, né? Na real, deixa eu cair na minha trap aqui, né? É que eu tenho que desligar ela, né? Meu Deus do céu, mano, fica muito estranho com o espinho. Ficou meio bugado. Acho que ficou meio bugado, LG. Eu acho que tá na hora de eu acabar com essas ilusões, né, pô? Oh, mas essa ilusão é maneira, LG. Porque imagina só, aqui os espinhos são todos reais. Mas imagina você botar isso em uma porta de algum lugar só pra enganar um possível invasor. Pois é, cara, eu posso literalmente fazer defesas infinitas que as pessoas não vão encostar por um simples medo, mas na realidade não tem nada, né? Ó, me ajuda a quebrar aqui. Então, LG, eu tô ocupado aqui, tão me chamando. Valeu, LG! Falou! Ah, vai, tchau. Tá bom. Ó, eu acho que não vale a pena tampar tudo aqui, por causa que não vai mudar nada. Então eu vou espalhar várias tochas pra, obviamente, não nascer nenhum mob. Eu sou totalmente a favor da cidade ser um local pacífico e seguro, de preferência. Então eu só vou tampar tudo, basicamente. Aí, deixa eu tirar esse projetor aqui também. Prontinho. Eita, faltou terra. A parte boa é que a gente recuperou um bloco de diamante e um bloco de grama. Mano, isso é bom demais. É bem chato conseguir grama com toque suave atualmente, porque eu não tenho esse encantamento, tá ligado? Então a gente tem uma graminha no nosso estoque e vai ser útil para nossas próximas construções. Agora, só por curiosidade, antes da gente pegar mais terra e arrumar lá, eu queria testar uma coisa no projetor. Se eu projetar balde d'água, funciona? Ah, ele não aceita. Legal. Dá para guardar meu comprovante na carteira? Ah, não dá. Sabe o que é mais legal disso tudo aqui? Quando a grama crescer, a galera ainda vai ter medo de pisar aqui achando que tem a trap. Isso que é uma coisa mais engraçada, né? De qualquer forma, vamos voltar pra base que a gente tem muita coisa pra fazer. E bom, gente, tava pensando aqui em algumas coisas. Primeiro, a gente tem que decidir quais carros nós vamos fazer no nosso leilão. Segundo, a gente tem que ver se precisa de alguma autorização pra poder fazer o leilão na cidade. Porque querendo ou não, de uma vez que eu fiz coisa na cidade sem pagar, eu levei multa. E a outra coisa que eu queria ver era o seguinte: agora que eu tenho esse comprovante, eu não sei quantas vezes mais eu vou ter papéis ou coisas importantes que eu tenho que levar comigo da cidade. Então eu tava pensando em fazer uma mochilinha. Só que nesse meio tempo, eu parei pra tomar um banho. Porque como aqui tá muito frio, é bom tomar banho cedinho, porque a noite fica complicado, né? Aí, pra quem tá assistindo todos os vídeos de Utopia, que por sinal na descrição tá o link completo pra você maratonar, sabe que recentemente tava com uma meia do Lula Molusco, né? Ó, hoje eu tô com uma meia do Gary, gente, do Bob Esponja. Deixa eu botar ela aqui. Ah, e sim, eu tô com o tubarão no pé de novo por segurança. Bom, vamos pesquisar por mochila. Ou backpack, que é mochila em inglês. Ó, tem bastante mochilinha aqui, né? Quero fazer uma mochila roxa. Uou, quanta coisa. Tá bom, vamos entender. Pra fazer a nossa mochila, a gente precisa desse novelo de lã aqui. Uma tesoura, 5 couros e 3 lãs. A tesoura a gente já tem aqui. E aqui a gente tem o corante roxo. Pra fazer esse novelo de lã aqui, acho que não é seu nome, na realidade. Ele precisa de um graveto e 2 linhas. Ah, sim. Agora a gente precisa desse couro tingido. Pra fazer ele, eu pego o couro normal, coloco a linha e a tesoura. São quantos mesmo? 5. Aí depois tem que esquentar. E agora a gente só precisa fazer a bancada do mod, que é essa mesa de costura aqui. A gente tem 5 couros aqui. O único problema é que a gente vai precisar de 6. Prontinho. Agora a gente coloca um graveto aqui, um couro aqui e 4 tábuas aqui. Temos a nossa mesa de costura. Eu vou colocar ela aqui nesse cantinho no lugar desse barril. Pesquisei. Agora a gente coloca o nosso carretel de costura, uma tesoura e 5 couros aqui. Temos um problema. Eu descobri que a gente vai precisar de mais linhas. Eu achava que o carretel de costura durava bem mais do que tava marcando ali. Mas tá tranquilo, porque eu lembro que andando um
pontão pra lá, tinha uma dungeon. E nela, tipo, tava lotado de aranha. Então, teoricamente, só chegar lá e destroçar tudo. É um pouquinho longe, mas chegamos. Ó, aqui tem uma, tipo, uma caverna que dá pra entrar. Só que olha quanto coisa de aranha deve ter lá embaixo. Então, eu não vou descer, não. Só vou fazer uma espadinha de madeira. Porque com a espada é ultra rápido quebrar essas teias aqui comparado com qualquer outra ferramenta do Mine. Vocês sabiam dessa curiosidade? Já tá nascendo as pragas lá embaixo. Tá preolê, que não quero descer aqui, não. Mano, olha quanta aranha. Mano, toma pra vocês a espada de oferenda e tchau. Eu aqui não fico lá. Por sinal, aqui tem uma Lucky Block, se eu não me engano. Olha. É igual aquele que a gente passou só aqui em outro local. Que legal. E ó, tem alguma coisa roxa ali. Pera aí. Ué, ele troca uma armadura de diamante muito da hora, mas não tem nenhum encantamento. Oxi, tá bom, tchau. Mesmo que ele trocasse algum encantamento, eu não tenho diamante, então nem ia ter o que fazer. Tchau. Simplesmente tchau, vou embora. Porque aquela vila parece tão legal só porque ela é roxa. Vambora. Tá, agora a gente faz então de novo isso daqui, só que vamos fazer várias vezes agora. E a gente faz esses 4 couros. E tá pronto o nosso couro tingido. Agora finalmente vou ter a nossa mochila. Oh, olha que legal, tá vendo aqui? Agora saiu. Legal, né? Agora a gente só faz aqui então 3 lãs roxas e coloca elas aqui e tá lá. Mochila roxa. Pelo que eu entendi, dá pra gente adicionar alguns bolsos nessa mochila. Mas por agora, vamos simplesmente abrir a nossa mochila. Ó, tem um espacinho até que legal nela, pô. Depois nós podemos fazer uma maior, mas, tipo, pô, pra agora eu já gostei, ó. Ó, e ela aparece nas nossas costas e ela é roxa. Ah, que da hora, adorei. Vou até desativar minha capinha depois pra ficar mostrando. Ah, não, aqui, ó, desativei a capa. Ah, fica bonitinho, gostei, gostei. Agora entra a segunda parte legal do nosso serviço. Lembra que eu falei pra vocês que eu ia contratar alguém pra trabalhar na nossa loja? Aparentemente, eu consegui. Então, se tudo der certo, amanhã já vai ter alguém trabalhando na nossa loja. Amanhã é do Minecraft, não é nem da vida real, que legal. Só que por agora, hoje, eu queria fazer algumas mudanças na nossa loja. Que era o seguinte, eu tava olhando e do mesmo jeito que a gente comprou esse bilhete aqui super da hora do Vale Escritura de Loja, por que não eu não vendo na minha loja alguns vales? O Vale Entrega Normal e o Entrega Expressa. Assim a gente ia deixar a nossa loja um pouco mais tecnológica e maneira. E pra fazer isso, a gente vai precisar de duas coisinhas. A máquina de bilhetes e um quiosque de ingressos, que ele faz até que facinho, né? Tá, vamos fazer esses dois. Beleza, agora que eles estão feitos aqui já, a gente tem que vir aqui na loja da Poke, porque a loja da Poke vende uma coisa muito útil para nós. Papel, é 5 cobres, tá? 5 aqui, 1 pack de papel, boa. Deixar essa máquina aqui por enquanto. Deixa eu ver como que fica. Ah, fica bonitinha. Tá, a gente pega um papel e clica ele em criar ticket master. Ele veio roxo. Eu vou fazer vários até vir algumas cores que eu gostar. Tá, eu acho que eu vou com essas duas aqui. Agora eu pego o roxo, divido ao meio e clico assim. E agora eu venho com vermelho e clico assim. Por algum motivo ele faz um pack. Mas agora, como vocês podem ver, eu tenho um pack de ingresso roxo e um pack de ingresso vermelho. Prontinho. Agora quando a gente entrar na nossa loja, vai ter o livro aqui explicando tudo e vai ter o quiosque de ingressos da nossa casa. Cara, como que funciona o quiosque de ingressos? Vai ter tanto ingresso roxo quanto o ingresso vermelho. O roxo vai ser o de entrega expressa de 5 packs. E pronto. Agora, quando a pessoa vier comprar aqui, ela tem entrega expressa de 1 hora de 5 packs e a entrega comum de 24 horas de 5 packs. Obviamente, de minério bruto, né? Bom, eu vou testar comprar eu mesmo, né? Só pra garantir. É? Consegui comprar de ambos. Ah, gente, demorou um pouquinho, mas foi. Eu tava testando tudo pra garantir que tava certo. Mas a loja tá funcionando aqui normalmente, ó. Tickets para quem tem minérios LGGJ. 5 ferros a expressa, 2 ferros a normal e tem um aqui, ó. Coloque seus minérios e seu ticket no baú da mesma linha. Aí, basicamente, vamos supor, eu vou esquentar alguns minérios. Eu coloco meu ticket e meus minérios aqui. Esses tickets que eu tenho aqui, eles são tickets que, se eu segurar uma tecla, eles mostram uns números. E sempre que alguém comprar outro ticket, vai vir com o mesmo número. Então, ninguém consegue falsificar. Então, agora eu tenho mais coisinhas para guardar na nossa mochila. Isso é muito legal, para ser sincero. Bom, agora eu vou atrás de contratar alguém para trabalhar aqui e eu descobri que dá para colocar desconto na loja. Então, eu vou colocar desconto. Bom, gente, passou um tempinho aqui, eu modifiquei mais algumas pouquíssimas coisas na loja. Como vocês podem ver, tem uma plaquinha ali na frente e eu acho que ficou bem legal. Ah, e a pessoa que a gente contratou também já chegou. Ó, tem uma plaquinha aqui de ouro e logo quando a gente entra, eu mudei algumas coisas. Primeiro de tudo, apresento a vocês a Ana. Oi, Ana, tudo bom? Olha que legal, gente. Olá, a loja está com 10% de desconto apenas hoje. Então, hoje, no dia de hoje aqui, vou deixar um desconto para quem vier na loja e o desconto funciona. Bom, deixa eu só mostrar para vocês as mudanças. Eu coloquei essa plaquinha de clique na caixa, porque muitas pessoas não sabem, assim como eu, mas eu consegui configurar a minha lojinha para ser na caixa registradora. Então a gente clica aqui na caixa e a gente tá vendendo o entrega expressa de 1 hora e a entrega comum. E como vocês podem ver, o valor tá verde e não tá um valor quebrado. Tá 4 ferros e 2 cobres e aqui tá 1 ferro e 7 cobres, porque eu realmente coloquei 10% de desconto. Legal, né? Voltei o nosso livro para cá e de resto tá tudo igual. Eu só coloquei umas decorações, tipo esse leãozinho, um pouquinho de roxo para lá, umas florzinhas e ficou bem legal.
legal. E caso em algum momento a gente precise mudar alguma configuração da loja, a gente entra aqui dentro e eu coloquei aqui a nossa máquina de bilhetes e eu coloquei aqui a nossa configuração da loja. Tomara que alguém venha, né? Agora a gente basicamente precisa começar a produzir os nossos veículos pra gente poder fazer o nosso leilão de carros. Mano, eu tô muito animado pro leilão. Tomara que a galera compre a ideia e compre os carros, né? Por um valor bom, né? Porque eu sei que no mínimo eu vou gastar uma graninha pra alugar o terreno da cidade. Mas eu tô muito animado, de verdade mesmo. Mano do céu, na moral, eu tô muito feliz com a nossa lojinha, mano. Aliás, vamos dar uma olhada nos modelos de carros que a gente pode fazer. Porque hoje, como eu falei, nós vamos fazer um leilão de carro, pagar uma grana. E começar a fazer os carros ficar popular, né? Pra depois ganhar dinheiro com gasolina. Ó, temos aqui o Velotrol, legal. Um kart, um carrinho de golf, jet ski, cortador de grama, uma mini motocicleta, mini ônibus, uma mobilete. Eu acho que eu vou vender uma mobilete igual a minha. E um quadriciclo. Uou, quadriciclo é caro. É um pack de ferro. Tá, eu adorei a ideia. Pera aí, então. Deixa eu fazer um livro que a gente precisa anotar. Na real, eu tenho o livro da minha multa, né? Já que eu já paguei essa multa, esse livro eu acho que vai ficar pra mim de cortesia. Vamos anotar o que a gente precisa fazer, então. Tá, tudo que tá nesse papel aqui é o que a gente precisa pra fazer o nosso quadriciclo. Agora, vamos salvar e vamos anotar pra fazer uma mobilete também. Pronto, tá aqui anotado tudo. Agora que a gente tem a nossa lista de tarefas, basta a gente começar a fazer tudo. Tá, achei alguns itens que podem ser úteis. A gente precisa de 14 painéis, a gente tem 10. Tá, 8 painéis, confere. E mais 6 daqui, confere. 4 grades de ferro daqui, mais 2 daqui, vai dar 6. Confere também. 6 redstone aqui, confere. Tá, os ferros eu vou botar os nossos pra duplicar aqui. Pra quem não sabe, isso aqui é uma duplicadora de minério que a gente fez num dos últimos vídeos. E é muito doida, sério. Basicamente é uma forja gigante, no qual a gente pega os minérios, joga eles aqui com lava até derreter. Quando derreter, a gente pode usar esse dreno aqui pra simplesmente jogar eles numa bacia até encher e virar um bloco. Aí, ó, tá terminando de esquentar. E foi. A gente precisa de um pack e 36 de ferro. Tá bom, se passou um tempinho e eu acho que eu tenho praticamente tudo, se não tudo pra fazer. Ó, do quadriciclo só falta a roda e o motor e da mobilete também. Eu fui até pegar mais ferro e coloquei eles pra esquentar. Agora a gente tem 2 blocos e 2 barras sobrando aqui. Na real, eu vou fazer mais um bloco de ferro porque eu tô com medo de faltar. Mano, eu tô animado pro nosso leilãozinho. Tá bom, agora a gente só precisa do quê? De 2 motores pequenos. 1. E 2. Esse aqui é literalmente o motor da nossa moto. Vamos evoluir ele pro nível pedra, só para as coisinhas do nosso leilão ser boas. Daí no futuro eu posso evoluir ainda mais se eles pagarem, né, os compradores. Agora vamos fazer 2 sodas básicas. E olha, eu acho que a gente já tem tudo, para ser sincero. Tá bom, vamos colocar uma roda, um motor e vamos deixar sem cor mesmo. Ah, falta as lãs, eu deixei no baú lá, né? Achei que nem usava mais. Agora sim. Pronto, temos aqui uma mobilete, coloca o motor, coloca a roda e um quadriciclo. Aqui e aqui. Tá lá, ó, que bonito. Eu vou deixar os 2 sem cor e depois que a pessoa comprar, caso as pessoas comprem lá, eu vou deixar elas escolherem de cortesia uma cor de graça. Ó, colocar o baúzinho aqui não gasta baú meu, que legal. E ó, gente, chegando aqui no banco da cidade, o Delete tá parado aqui. Eu acho que colocar o bom pra ficar parado, é seguro, né? Só que tem um problema. O Berto, né, que é o caixa 1, ele não tem nada falando sobre alugar espaço, não tem nenhuma venda. E aqui no quiosque de ingressos também ainda não tem nada vendendo nada assim. Então eu acho que ainda não tem como. Mas muito provavelmente, se eu fizer o meu leilão aqui, tipo, sem informar ninguém, em algum momento eles vão ou me multar pelo preço justo que deveria ser o custo disso, ou eles vão deixar de graça. Então, vamos ver o que vai acontecer. Eu vou fazer um leilão aqui. Tá, eu vou buscar uns bloquinhos básicos e a gente pode fazer ele já. Eu vou tentar chamar o povo já também. Tá bom, fizemos algumas coisas. Ó, eu fiz um atril pra gente usar de palanque, uma escadinha pra subir e descer, tábua de carvalho pra fazer o chão. E ó, eu achei essa cadeirinha bem legal. Ó, ela é bem baratinha de fazer e bem bonitinha. E sabe qual é o melhor dessa cadeira? Dá pra sentar nela. Ó, o menino da pule passando. Ó, eu acho que o palanque ser desse tamanho tá ótimo. Aqui eu coloco o atril. Aí, em cima de cada um desses, eu vou colocar um dos carros. Ou eu posso fazer um daqueles macacos elétricos que a gente tem em casa, que é aquele negócio de arrumar o carro, mas que quando o carro tá em cima, ele sobe. Eu coloco aqui. Prontinho. 7 cadeiras aqui pra todo mundo poder sentar. Aqui tem espaço pro carro. Eu acho que a gente tem literalmente tudo. Não falta nada pro nosso leilão. Tá, vamos buscar os macacos elétricos e daqui a pouquinho a gente volta, então. Na realidade, vamos pegar os macacos elétricos, os carros e chamar o povo. Acho que vai ser melhor ainda. Salve, galera! Como vocês estão? Tão bem? Oba! Opa! Sejam todos muito bem-vindos ao primeiro leilão da cidade de Utopia. Por favor, todos sentem-se na cadeira, porque tem 2 aí que estão dentro da cadeira e um outro em cima. Vamos ter bons modos aí, pessoal. Gente, hoje eu vou leiloar os primeiros veículos que vocês vão ter acesso a ter aqui no servidor. Vale lembrar que a pessoa que conseguir comprar esses veículos no leilão, eu vou estar fornecendo de graça a troca da cor deles. É só vir falar comigo depois. E caso queira fazer upgrades no veículo, basta falar comigo. Última coisa que eu tenho pra falar antes de começar o leilão é que eu abri a minha loja de duplicação de minérios logo do lado da loja da Poké. Então, quem quiser passar lá, tá bem legal. E bom, vamos dar início ao primeiro item do nosso leilão.
Vilão, uma mobilete pânico. Pega. Você tá forte, gente. Tá bom. Ó, essa mobilete é uma mobilete 0 km, nunca andou, vocês viram que até carreguei ela. Bonitinha, na cor branca, dá pra mudar de cor. E eu já coloquei um baú nela, pra você poder transportar itens. O lance inicial é 3 conto. 3 conto, eu dou 5. Eu dou 7. Eu dou 10, hein? 10, ó. Temos 10 aqui. 10, 10, 10. 15, 10 é 15. Muito pra mim, velho. 15 ali, ó. 18, 30, 18. 30, o dobro. 30? O dobro, 30. 30. Dole uma. 35, 35. Opa, 35 ali, 35 ali. 40 e não se fala mais nisso. 45 ali no Biel. 50 no Apu, 50 no Apu, 50 no Apu. 70. 70 no Pedrux. Dole uma, dole duas, 75 ali no Biel, dole uma, dole duas e dole três, vendido pro Biel por 75, aí ó, que isso, ficou bravo ali ó, Biel, muito parabéns pela compra, pode ir por favor, você tem que pagar antes, sem pagar, sem andar, posso sair aí ó. Faz as botinhas de shopping, depois véio. A gente pega o pagamento ali, ó. Bom, eu vou buscar o próximo item aí. Vamos preparando as carteiras, que esse aqui é top, hein, galera. Esse eu levo, hein? Esse eu vou levar. E o último item do leilão de hoje, um quadriciclo pânico. Sim, todos os itens são pânicos. Quatro, todos véio, são pânicos. Bom, o lance inicial, né? Oi, pode falar. Esse carro aí, ele anda na terra também? Anda em tudo, até debaixo da água. Bom, o lance inicial dele é um pouquinho mais alto. R$1. R$1, mas vou dar 3. Esse... Ah, porque eu sei que vocês vão dar lance. Eu confio em vocês. R$2. Aí, ó, já tem dois em dois lugares aí, ó. Pode falar, House, pode falar, House. Deilão no House, Deilão no House. Eu dou R$10,50. Esse eu quero. R$15. 15 no Carlinho aí, ó. Dole uma. Não, Vitão. Vitão ali no House, Vitão no House ali, ó. 30 no Biel, 30 no Biel, meu Deus do céu. 35 no game. 40 é meu, é meu. 40 no Biel. 41, fala, House. 43 no House. 80! Meu Deus! 50 no Pedrux! 50 no Pedrux! Aí, ó, dole uma! Eu dou 70. Ô, louco! 70 na PU! 75 no House! 80 é meu! 80 na PU! 80 na PU! 87! Peraí, tem gasolina? Tem gasolina? Vai vir com gasolina? Vai! 100! Eu dou 100! Eu dou 100! Meu Deus! 100 lá na PU! 100 lá na PU! Alguém dá mais? Dole uma! 100 lá na PU! Dole duas e... Dole 3, vendido pro Apu, 100 pontos. Apu não, ué. O Carlinho gostou. Ela atropelou só porque não entendi. Meu Deus do céu, vai, sai daí, vai ter que pagar antes de andar, vai, pode sair. Sai do shopping, velho. Galera, em breve vai ter mais venda de veículos, mas agradeço a todos pela participação. Muito obrigado. Valeu. Meu Deus do céu, Biel. Eu não sabia que fazer um leilão ia gastar tanto da minha garganta. Pessoas que fazem leilão todo dia, gênios da vida, cara. Meu Deus do céu. Realmente, mas foi um ótimo leilão, viu, LG? E acho que valeu pra você, né? Pô, eu tô felizão, cara. Tava com medo de não vender os veículos, mas a galera comprou, né, mano? Eu fiquei bem feliz mesmo. Ah, que ótimo. E eu, cara, agora eu tenho uma motinha, uma mobilete muito pânico, cara. Sim, Biel, por sinal, quando você quiser mudar a cor dela, quiser melhorar o motor, a roda, qualquer coisa, vem falar comigo que eu faço no precinho pra ti, tá bom? Pô, com certeza, então fechado. Vou querer depois colocar um motor nelazão. Eu quero tirar. Eu não sei como é que se chama o negócio, mas aquele negócio faz. Passar na cidade. Não. Esse não dá porque eu moro aqui, vai me incomodar o barulho. Mas, ó, Biel, por falar nisso, você tem que testar essa moto, né? Manda o dinheirinho aí pra você poder pegar ela já. Claro, tô aqui, ó. 7 moedas de ferro e 5 moedas de cobre, totalizando 75 aí, LG. Fechou, meu patrão. Ó, Biel, duas coisinhas. A primeira é que cor que você quer ela? Eu gostaria dela na cor vermelha, LG. Na cor vermelha? Beleza. Ela tá sem combustível agora porque ela tá 0 km. Eu vou fazer combustível e vou pintar ela de vermelha e daí eu entrego pra você mais tarde, pode ser? Pode ser, se você quiser deixar lá na frente da minha casa, tá tudo certo. Beleza, então eu vou deixar lá, daí você acorda, vai ter ela lá, você vai estar feliz, fechou? Nossa, é o mobilex dos meus sonhos, LG, muito obrigado, hein? É nóis. E o Apu veio falar com a gente também, logicamente, né, pra pagar. A parte boa é que ele perguntou sobre pintura grátis e combustível e tudo mais, e eu falei que tudo ia ser cortesia, então parece que ele tem muito interesse em usar o carro sempre, então eu já tenho um cliente pra vender gasolina depois, e ele me pagou 100 lão, agora estamos cheio da grana. E olha, somando toda a nossa grana, a gente tem 400, aí a gente colocou o valor das moedinhas dela pra ficar mais fácil de entender. Então a gente, ó, tem 400, 500, 650. A gente tem atualmente 482 dinheirinhos. Mano, tamo bem. E ó, tá tendo eclipse, que da hora. Bom, vamos agora então mudar a cor desses carros, colocar combustível e entregar pra eles. Mas isso vai ficar pra amanhã. Se você quer ver esse vídeo quanto antes, amanhã, 11 da manhã no canal, se inscreve e ativa o sininho.